Cheguei, galera! E aí, amigos? Tudo bem com vocês? Estou aqui de volta com mais um vídeo de Ark, mais um teste. E só que dessa vez, cara, nós vamos testar nada mais, nada menos que em um dos celulares mais potentes do mundo. É, cara, é hoje. É hoje que nós vamos fazer o teste nessa belezinha. Fazer teste não, nós vamos analisar aí porque a nossa querida Fê mandou aí um vídeo pra gente rodando no celular dela. Eu estou falando do iPhone 11 Pro Max, não é nem o iPhone 11, é o iPhone 11 Pro Max, sim, cara. É o aparelho da Apple mais potente que tem até o momento, então ele é considerado também um dos aparelhos mais potentes do mundo. Exatamente, cara. Eu vou falar aqui um pouco das especificações para vocês, mas para quem conhece o sistema iOS sabe muito bem que não quer dizer muita coisa números, né? Não é como o Android, por exemplo. Mas aí para vocês entenderem melhor, esse iPhone 11 Pro Max, ele tem aí um processador da própria Apple, né? Que eles chamam de Apple A13 Bionic. É o A13 Bionic. É um processador 64 bits. Ele é 6-core, ele vem com dois cores de 2.65 GHz e tem mais 4 de 1.8 GHz. Ele possui uma GPU, ou seja, aí uma placa gráfica, né? A parte onde processa aí os gráficos do jogo. Ele chama aqui apenas de Apple GPU, né? De 4-core, ou seja, é um quad-core e a placa gráfica dele. Ele tem 4 GB de RAM. Apenas. Mas para iOS isso é muito, muito mesmo. Então é isso, beleza? Bora conferir agora o teste e vamos ver o que, que vai dar. E aí, a Fê começou aqui mostrando, né? Como eu sempre peço para a galera mostrar as configurações e vocês podem ver ali, iPhone 11 Pro Max. Beleza, iniciou. O Ark, bora ver agora. É agora que nós vamos ver, Fê, se vai, se esse aparelho roda mesmo. Ela tá rodando ali no servidor dela, né? O próprio servidor dela online. Se vocês quiserem entrar aí no servidor dela, fique à vontade também. Obrigado, Fê, pelo vídeo. E vamos lá. Eu digo que vai travar. Eu digo que vai travar. Vai lá, Fê, mostra pra gente. Olha como tá travando pra caramba. Ih, tá travando pra caramba. Nossa. Celular não presta. Celular não presta. Vai travar, Fê. Você vai passar vergonha. Vai ver. Aí, ativando o modo admin. Beleza. E aí? Qualidade high. Vai pra épico, né? Porque tem que botar épico mesmo. Se não for épico, não vai. Resolução épica e resolução máxima e qualidade gráfica épica. E aí? Esse tempo aí também não tá legal, né, Fê? Não tá legal, tá escondendo os gráficos. É por isso que você tá rodando tão liso assim. Coloca pra pesar aí, mora. Isso. Isso. Isso, agora vai travar. Agora vai travar. Eita, eita. Vai travar. Crashou, vai crashar, vai crashar. E aí? Acha nada, velho. Rodando maravilhosamente liso, muito fluido. Mais uma vez, ela tá jogando no servidor dela, no online. E aí? Vai matar uns parasauro. Já pensou, Fê, se trava? Já pensou se crasha? Ah, é óbvio que ela não ia mandar um vídeo crashando, né? Nossa, velho. Todo mundo queria rodar o Ark dessa maneira, né, pessoal? Todo mundo. Ele é apenas um 6-core, um processador de 6 núcleos de processamento. E apenas 4 GB de RAM, só isso. Mesmo tanto aí do seu Moto G, seu Galaxy J, alguma coisa. E aí? Vai ver o que ela vai fazer. Mandou tudo pra fora. Tá na Redwood ali. O servidor dela também é PVX. Beleza. Nossa, velho.
Que maneiro, né, pessoal? Maravilhoso. Rodar o Ark dessa maneira é um sonho para qualquer um, né? Tá rodando no épico com resolução máxima. Muitas das vezes nós optamos por não rodar no épico é só por causa da temperatura. Tipo, se você tiver num ambiente que não é climatizado, que não tá muito legal a temperatura, é muito difícil a galera colocar no épico, mesmo conseguindo rodar bem, como é o caso dela aí. Eu às vezes realmente assim, eu evito rodar no épico também. O ambiente que eu tô não é legal. Agora, se eu tô num ambiente assim, climatizado, geladinho, nossa, coloco no épico só pra sentir a força, velho. Muito fluido, cara. Fluidaço. Bacana. Você percebe que até as travadinhas de chegada em algum ambiente tem muita estrutura, não acontece muito. Então, ou quando acontece, é muito rápido, né? A renderização. É muito top, velho. A Fê tá podendo, hein, Fê? Você teve que vender quantas casas para poder comprar esse telefone, hein? Aparelho aí, galera, é extremamente caro no Brasil. Absurdamente caro. Normalmente as pessoas compram esses aparelhos, né? Quem vai dar uma viajada, vai para fora do Brasil. Porque no Brasil é loucura, né? Não sei que tu seja presidente do Brasil. Aí compra de boa. E aí ela tá indo lá para... Pra onde? Pra Ilha dos Carnívoros. Ilha dos Carnívoros. A Ilha dos Carnívoros tá sequinha, hein? Já fizeram a limpa nele. Se você quer mandar o seu vídeo também pra cá, fique à vontade. Eu peço só que apenas siga algumas etapas, do tipo, mostra configurações do aparelho no começo do vídeo, tá? A Fê não botou no começo do vídeo, ela colocou no final, mas aí eu editei e coloquei no começo. Eu peço isso por quê? Porque tem muita gente que duvida, né? Do aparelho, muita gente fala, ah, mas isso é mentira, não tá rodando esse aparelho e tal. Então, pra não ter esse probleminha, eu falo para mandar filmar as configurações, mostrando aonde está o modelo do aparelho. E tá magnífico, cara. Esplêndido. Olha o Titano ali, olha. Acho que tá até domado o Titano. Olha isso, olha que absurdo. Ela chegou numa parte cheio de dinos. E tipo, a renderização foi quase instantânea, meu. Teve ali umas travadinhas de milésimo de segundo, mais ou menos isso aí. Processador. É top, velho. E charlando com seu Titano. Nossa, Fê, você nem gosta de Lula, né? Você gosta de pouquinha Lula. Pouquíssima, né? Ela mesmo que editou o vídeo colocando essas músicas. Nossa, agora foi para uma base extremamente pesada. Agora larga um pouquinho. Mas também com motivo, né? Não chora não, Fê. Vai travar agora. Agora que a gente vai ver o real poder do aparelho. Agora tá numa base extremamente pesada, com muito dino. Vai travar, amor. Vai travar, vai travar, Fê. Vai travar. Vai passar vergonha, hein? Você tem que honrar esses 11 mil aí que você gastou no iPhone. Manda esse iPhone segurar aí a parada. Tinha o peso agora, hein? Caramba, olha o tanto de bicho, velho. Eita.
Eita caramba! A Fê não perde esse costume de pegar todos os dinos. Caramba, velho. Isso aí deve estar fervendo na mão dela. Rodando no app com resolução máxima, pessoal, aí. Olha isso. Tanto dino meu. Vai fazer agora. A app com resolução máxima ainda. Top. Legal, cara. Muito louco. Quer mandar seu vídeo? Eu peço que vocês gravem, né, o aparelho, mostrando as configurações no início. E aí, upa esse vídeo no site Mediafire. Quando você upar esse vídeo no Mediafire, vai gerar um link e você me manda esse link pelo Discord. Normalmente eu coloco aí o grupo, nosso grupo do Discord, na descrição de cada vídeo do ar. Beleza? Aí siga essas etapas aí, mostrando as configurações iniciais, seu aparelho, e depois, se quiser, pode mudar as configurações gráficas, sempre mostrando no vídeo, pra gente saber qual configuração gráfica você está rodando. E aí, a Fê, charlando com seu boss, cavalinho aí de fogo. Tá podendo, hein, Fê? Viciada, meu. É um vício no Ark, né, cara? Só amo o Ark. É um vício puro. Cara, rodando. Rodando muito bom. Magnífico. Maneiro. Noct. Aí o Megalossauros ali. Sona. Soneca. Tudo Iri, né, meu? A maioria dos dinos são Iri. Ah, chegou. Ela tanto ama. Unicórnio. Você nem gosta de unicórnio, né? Nossa. Um pouquinho, né, Fê? Não gosta tanto. Só um pouquinho. Só pra não perder o costume, né? Maneiro. E aí? É, galera, honrou aí os 11 mil que foi gasto nesse aparelho, hein? Rodou extremamente incrível, o aparelho rodou no épico, rodou fluido até mesmo nas partes mais pesadas, como vocês acabaram de ver aí comigo. Era de se esperar, né? Um aparelho potente, um dos aparelhos mais potentes do mundo, cara, e com a otimização do iOS para jogos, não era para menos, rodou muito bem. Muito legal. Fê, quero agradecer muito aí por ter mandado o vídeo. Ficou magnífico, top. Valeu mesmo. E galera, espero que vocês tenham curtido mais esse vídeo. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima e tchau!